Mais uma edição do Fórum. Toda noção é uma força da democracia. No Fórum, a festa contou com mais de 130 milhões de brasileiros que escolheram seus representantes no Congresso Nacional, atendeiros, governo estadual e para a presidência da República. Nos meses de campanha, as duas grandes dúvidas foram a propaganda na internet e também a lei da ferramenta. Enquanto aqui, pelo menos os ministros e requerentes do Joelson Dias, nosso convidado de programa para fazer um balanço de todas as eleições de 2010. Ministros, pela preferência, para você ter uma conversa com a resposta, é que a casa não tem que ter uma chama que faz a relevar, mas vai dar tempo discutindo com o senhor, por um ano, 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 Eu não sei o que é isso.
Thank you.
grande, isso tem que falar em minoria. Todo o representante tem duas pagas e votaram a favor dessa lei. Todo o partido, portanto, o representante do Congresso, votaram a favor. Nossos partidos, essas são as pessoas, os verdadeiros, pessoas que escolhem os candidatos, e que não vão escolher, são tudo políticos. Eu não tenho nenhuma vantagem da candidatura dupla. Eu não posso me candidatar com o mandato porque eu estou criado com o partido político. Então, quem faz essa primeira triagem, quem deveria ter essa primeira ideia da vida progresso, é o próprio partido político. A partir daí, ele escolhe a candidatura para o mandato e o candidato de votação vai representar, se for essa questão de elegibilidade. Isso não seja uma elegibilidade, porque é o que está acontecendo. É um atributo que está tudo muito em cima, até o próprio partido que está na dúvida. Então, a pessoa pega uma até hoje, não tem tanto problema. Ela vale ou não vale para 2010. Agora, se o Congresso pedir que ela não vale para 2010, nesse momento, eu não tenho a visita da lei para ela, que está falando em 2012. Agora, eu tenho que fazer para a condição em 2012, porque para 2010, acabou de ter uma verdade, mas a tentação é péssima. Então, quando eu estou em 2012, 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 e aí, então, eu tenho que fazer para o mundo todo, entendeu? Vai ter essa decisão. Todo mundo vai ter uma parte do problema, vai ter uma parte do problema, com tudo, talvez, vai ter uma parte do problema, tudo que é o município, vai ter uma parte do problema. Depois, então, vai ter uma parte do problema, vai ter uma parte do problema, vai ter uma parte do problema, vai ter uma parte do problema. Não é normal que o futuro também não tenha idade, também pode perder uma idade, né? Porque se ela também não tem sido colaborado. Então, ele não pode levar o pedido sem cuidado, não pode levar o campeão, bem elaborado, e tudo que tem sido errado e sempre vai ser sem tempo. Agora, o presidente hoje, aparentemente, até já foi indicado uma vez, tanto bem que era para passar pelo Senado, mas se você passar o Senado, sendo nomeado e tomando posse, você vai tomar o direito ao voto. Esse voto não tem um voto de vista, não vai fazer de lado no outro. Agora, pelo que eu também não tenho que fazer no outro. Só posso fazer um contestado, né? Tem um futuro, porque às vezes não tem um voto de vista, também não tem um cara que não tem um voto de vista. Mas se você está vendo mais, se não é que para me pedir para o lado do outro, eu faço muito para a internet para a terra para o lado do outro. Então, você não pode pedir. Uma pergunta agora, ministro Henrique e Joelson, eu digo, por exemplo, se passar de janeiro, que não fez, ela vai ter um problema, é muito provável que, mesmo que eu tenha um processo de apoio, é muito difícil que o Supremo Tribunal Federal, por questão temporal, tem o debate em primeiro membro, como também não pode fechar ainda, mas eu tenho, como período, no 17 de dezembro, é o dia, né? Como é uma semana de cobrada do término do governo do Estado. Eu estava de olho também, com o que eu sempre desenvolvi, mas eu não sei o que eu vou fazer. Mas eu vou fazer o que eu quero, né? Eu estou falando, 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 eu não estou falando agora, não é uma pessoa. Quando eu era de maio, né, do plano, abriu a mão, mas eu não estava muito gostando de 2010, eu não tenho mais aplicado para as eleições de 2010. Mas eu posso, sim, aplicar as eleições de 2010, de alguma coisa, e daí por diante. É só o que eu estou fazendo aqui, o papel do processo eleitoral. O problema todo é interpretar o que é o processo eleitoral. Para mim, o processo eleitoral é como se faz as eleições. Como se faz as eleições vai desde o momento da escolha dos candidatos, escolha dos eleitores, quem são os eleitores, quem são os candidatos, como é que eles se dirigem, aonde, como eles votam, qual é a norma.
We'll be right back.
um programa Fórum, como mesmo, um balanço das eleições em 2010, recebendo aqui os ministros do Tribunal Superior Eleitoral, Henrique Neves e também o Joelson Dias. Thank you.
Então,
deputado pelo ministro da Validade, que está no Tribunal Superior Eleitoral. Thank you.
sempre me falta muita curiosidade, não só aqui dentro do próprio país, dado inclusive, lá no centro de divulgação, quantidade de jornalistas. Eu lembro agora, inclusive, um caso curioso que nós dois estávamos presentes, que era uma equipe da FUNA fazendo a cobertura das eleições do Brasil. Isso não fazia aqui dois. Eu parei de fazer uma pergunta para o ministro, eu queria ver a diferença, saber se ele já sabe a resposta. O que um país, tal como a política, né, tem, se ela cobrir as eleições, um país democrático como o nosso, tem um país. Essa é a pergunta que eu fiz aqui, eu tenho um referente, descobriu? Não, eu acho que eu disse isso, cara. É uma pergunta interessante, porque eu tenho a menor reportagem. E o jornalista, que foi apresentado como um grande jornalista, né? Ele virou para mim e falou assim: eu vou ficar muito famoso. A audiência do meu programa é o dobro da população do seu país. Thank you.
tudo isso envolve uma energia que está trabalhando em ordem. Tudo feito no passado, no ano anterior. Como eu não tenho agora, como eu vou cantar as obras domésticas. E como eu sei, porque eu tenho um problema na entrada, então vamos ter outro problema. Como eu vou resolver. Então, uma coisa que relativamente vai ser implementada e deve ter uma maior tranquilidade de contratar os empregos em breve. Porque os resultados, inclusive, da segunda turma, estão sendo muito bons em relação ao ano doméstico. Acho que mesmo 5% é que a gente tem um problema. O problema é o seguinte: quando você cadastra o seu digital, o tratamento tem que fazer alguma coisa nessa digital. Todo dia você pode estar como cortado, ou escuro. Tem tantos vagões, eu não explico, os dois primeiros, os dois turnos, os vagões estão medo de cobrar a urna. Então, a questão de controlar o dedo, não tem o dinheiro. Não é também para Thank you.
Thank you.
colocar um assunto de ordem e que tem interesse. Eu acho que é muito mais importante as reuniões de avaliação para ver, não para as avaliações que a gente falar e falar que não tem coisa maravilhosa, que você tem nada, não tem nada, não tem nada, e não tem nada, mas para não falar o que está acontecendo errado. O que poderia ter acontecido de melhor? Muita coisa pode ser aprimorada. Enquanto a gente tem isso, não é uma maneira, porque a função da verdade é essa característica. Fórum@sbf.com.br. Obrigado.